sabe, eu sou seu, eu piro no seu jeito cada dia. Canções que fazem sucesso, que emplacam a carreira de qualquer cantor. Tem coisas nessa vida que ninguém conserta. Uma taça quebrada, uma folha rasgada e mulher quando diz que já era. Esse ano você já deve ter ouvido esta canção que explodiu em todas as plataformas. Se resolver trocar amor por um instante. Esses são apenas alguns exemplos de canções de sucesso na voz de grandes cantores que embalam multidões pelo Brasil. Na terra da música sertaneja, é claro, que a gente não pode esquecer de outros intérpretes famosos, como Leonardo, Zezé de Camargo e Luciano, Christian Ralph e Guilherme Santiago. O vigilante tá mandando a real, não vale a pena eu ficar passando mal. Essas canções que embalam o público foram escritas por compositores famosos entre os artistas, mas que os fãs nem imaginam quem são. Quem pegou, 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 não pega mais. Quem beijou, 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 não beija mais. Por trás dessas músicas de sucesso sempre tem um grande compositor. Mas agora, será que as pessoas sabem de quem são essas composições? Henrique Juliano. Conhece essa música? Conheço. E o autor dessa canção, o compositor dela? Não, não é ele não? São os Henrique Juliano, você acredita que pode ser ele? É, pra mim era. Juliano. Henrique Juliano. A música famosa. É. Agora você sabe me dizer quem é o autor dessa canção que fez tanto sucesso? Não sei. O compositor dela? Não sei. Quem é que tá cantando aqui pra mim? Gustavo Lima. Sabe quem é o autor dessa música? Não, não sei. Nem imagina. Gustavo? Mesmo? Ele mesmo? Sabe quem é o autor dessa música? Não. Não é ele. Nem imagina quem é. Não. Se resolver trocar amor por um instante, termina comigo antes. Você vai conhecer agora quem compôs essas e outras músicas que marcam tantos momentos especiais, que transformou a carreira desses cantores que arrastam multidões. Se resolver trocar o amor por um instante, termina comigo antes. Juntos, Breno Souza e Vinícius Poeta já escreveram um sucesso atrás do outro, nas vozes dos principais artistas sertanejos. Eles garantem que levam muito a sério a profissão, por isso não se importam com o anonimato. A nossa função é fazer o quê? Levar, fazer a música chegar até o artista, para agregar na carreira do artista. E quando você vê aquela música ali, deixando a agenda dele cheia, o povo cantando, o seu trabalho foi feito. O nosso prazer é esse, ver a música cantada por várias pessoas, a música ser conhecida, e o nosso anonimato é muito prazeroso com relação a isso. Zezé e Luciano gravaram uma música sua. Certo. Mas a que te deu mais prazer em dela ser interpretada? Cara, parece demagogia, não tem isso, mas uma música que eu tenho um carinho assim por ela, eu tenho um ciúme dela muito, é que é um dos maiores sucessos dela, da Marília, é Estranho. Estranho, você me beija em minha boca estranha, o seu carinho parece que arranha. Ela, pra mim, é o meu, é o amor, assim, foi uma música divisor de águas na minha carreira como compositor, que me abriu muitas portas. Deixa eu perguntar uma coisa. Não tá dando certo entre a gente. Quem cala consente. O sobrenome não é por acaso. Vinícius Poeta é professor e desde criança gostava de escrever poesias. E chegou a usar esse dom para paquerar as amigas do colégio. Eu comecei a compor lá no ensino médio, quando eu queria dar de presente para as meninas alguma coisa. E eu dava música. Eu não sabia nem que cantor conseguia gravar a música da gente. Eu não sabia que dava para compor de duas, três, quatro pessoas. Na minha cabeça era ali com um sentimento e acabou. E aí eu fazia isso, eu fazia as músicas. Como eu não sei cantar nem tocar, eu fazia as músicas, gravava, pedia para os meus amigos que tocavam e cantavam para poder registrar aquela situação e dar de presente. Dezenas dos grandes sucessos surgem com parcerias entre compositores e até com quem era compositora e se tornou um fenômeno da música brasileira. Então me diz o que é amor.
Marília e o Juliano são os nossos padrinhos. Juliano era o Juliano Tchula, que também era parceiro da Marília, são nossos padrinhos no sertanejo. E a gente veio aqui a primeira vez e ela disse, daqui 10 dias eu tô na tua casa. Isso em Fortaleza. Só que a Marília ainda era Marília compositora, não era Marília artista. E aí naquele dia ali a gente escreveu praticamente assim 80% do disco dela. Aquele primeiro disco que todo mundo escutou todas as músicas. É muito difícil dizer que naquele disco tem uma de trabalho ou outra, mas ali a gente escreveu muita coisa. Fomos dois, viramos um, hoje somos só metade. Essa música ela escreveu o refrão praticamente todo dormindo. Como? Loucura, né? Eu só acredito que eu tava lá. A gente bebeu muito nesse dia e a gente travou no refrão. Isso acontece muito. Às vezes a música sai em 10 minutos e às vezes a música sai em 3 horas, 4, 5, 6 horas. E aí a gente cansou da música, ela foi dormir. Aí ela cantou esse refrão dormindo, a melodia dela, e o Juliano Tchula, que já estava muito acostumado com a Marília, disse, grava, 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 que é o refrão. A gente gravou, aí quando ela acordou, a gente terminou a música. Mas eu tinha certeza que não era personagem ali na situação, porque ela dormiu 2 horas. E aí quando ela acordou, a gente terminou a Somos Só Metade. Foi uma música de destaque no disco da Marília. A gente falava de amor, que pena que a nossa voz já se calou, e a cama que dormimos não tem mais calor. Daniel conheceu Bruno, que apresentou ele para o Vinícius, e agora os três estão trabalhando em alguns projetos. O garoto está na estrada há apenas 2 anos e já emplacou música nas vozes de Henrique e Juliano. Desgastou, a gente transa, mas não faz amor. A cama treme no ritmo lento, é muita cena e pouco sentimento. Dois perdidos no quarto em silêncio. 99,99% dos compositores, o sonho deles é ser gravado pelo Henrique Juliano. A gente trabalha praticamente o ano inteiro, porque é um repertório muito difícil de entrar, é um repertório muito bom. Então a gente quer sempre estar lá naquele repertório. Eram 3 meninos desconhecidos, né? Eu, Eliabe Queixinho e Raniel dos Anjos. E aí a gente, tipo, foi... É como você começar realizando o maior sonho. E também tem o peso de você ter que continuar correndo atrás, né? Quem pegou, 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 não pega mais. Quem beijou, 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 não beija mais. Tem um amor de balada virando amor da minha vida, quem diria? O processo criativo na hora de compor uma canção depende muito da inspiração do autor dessas canções que fazem sucesso em todo o Brasil. Só que eu decidi fazer um desafio para os meninos, porque, às vezes, uma canção pode durar 5 dias, 2 horas, 3 horas. Eu queria ver vocês fazerem, e vou pôr aqui no cronômetro, não tem nada marcado, um refrão para o nosso quadro Só Goiás Que Tem. Aceitam? E eu quero saber em quantos minutos vocês conseguem fazer um refrão bacana, pode ser? Tá, bora. Então, pera aqui, vou pedir o Cleiton pra mostrar. Só Goiás Que Tem? Só Goiás Que Tem. Só no Goiás. Vou soltar o cronômetro. Valendo. Vamos ver, vamos pensar alguma coisa. Pode ser... Ou se for assim, ó. Tem que ser uma coisa que só tem no Goiás. Então, vou aqui, ó. Pera aí. Aqui, ó. Nos botecos largados, comendo pequi, pensando em alguém. Só no Goiás que tem, só no Goiás que tem. Peraí agora, peraí, deixa eu parar aqui. Vamos mostrar aqui. 36 segundos, 37, 39 segundos. Vou deixar aqui mais uma canja. É isso mesmo, né? 39 segundos. Você já tem, então, em mente? Já? Um esboçozinho. Então vamos lá. Vai. No boteco largado, comendo pequi, pensando em alguém. Só no Goiás que tem, só no Goiás que tem. Aqui os caboclos choram e sempre gastam o que não tem. Só no Goiás que tem, só no Goiás que tem. Já é uma ideia pra virar uma canção de sucesso. Já é uma ideia pra virar uma canção de sucesso. Tá vendo aí? O caboclo chora em cima do pequi.
Esses compositores preferem o anonimato. Mas eu vou adiantando que compositores cheios de inspiração, romantismo, sensibilidade, na hora de compor a trilha sonora da nossa vida, é só Goiás que tem. Não me arranha, não me marca, meu corpo tá solteiro, mas meu coração tem namorado. Uma taça quebrada, uma folha rasgada e mulher quando diz que já é.